noite. Documento Troló de hoje, trataremos de um mito, de um nome, de um santo. Documento Troló de hoje é especial. Falaremos de Dedé Carvoeiro. Uma lenda? Um mito? Um santo? Ou simplesmente um mestre? Dedé nasceu em Capinganhões, no sertão do Nordeste brasileiro. Aos 3 anos, abandonou sua família e migrou rumo ao Sudeste em busca de um futuro melhor. Mesmo criança, Dedé já demonstrava alguns sinais de genialidade. Aos 5 anos, Dedé inventou a pipa e o peão de madeira, brinquedos mundialmente conhecidos. Apaixonado por música, com apenas 9 anos, Dedé ganha seu primeiro violão, invento que mais tarde seria conhecida como a mais famosa forma de música no mundo, a bossa nova. Um dos grandes artistas influenciados por Dedé Carvoeiro foi Tom Jobim, que na década de 60 já se impressionava com o talento do garoto prodígio. Eu e Dedé fomos apresentados por Vinícius de Moraes, e uma das poesias mais belas de Dedé mais tarde tornaria-se uma das músicas mais famosas do mundo, Garota de Ipanema. Dedé Carvoeiro doou a música para Tom Jobim, simplesmente em troca de sua amizade. Mas não foi apenas no mundo da música que Dedé fez história. Nos gramados, Dedé Carvoeiro foi a alegria do povo. Aos 15 anos, Dedé torna-se atacante do Flamengo, um dos maiores ídolos do clube rubro-negro. 7 meses depois, Dedé já era artilheiro do Brasil na Copa de 72. E no ano seguinte, foi considerado o melhor jogador do mundo. Aos 20 anos e desacreditado com o futebol, recuperando-se de uma lesão no joelho, Dedé passa 3 anos se recuperando no hospital. Mas não tem nada não. Neste período de reclusão, Dedé escreve 5 livros e cria a Academia Brasileira de Letras, um marco para a literatura brasileira. Com a crescente onda de culto ao corpo recuperado de sua lesão, Dedé dedica-se novamente ao esporte. Desta vez, torna-se campeão mundial de fisiculturismo, superando-se mais uma vez. Porém, Dedé toma outra porrada da vida. Só que dessa vez a porrada é fatal. E eu advirto, tirem as crianças da sala. As cenas que veremos serão fortíssimas. São cenas de uma câmera amadora que flagram Dedé Carvoeiro no momento de sua morte. Ai, meu Deus! Fala alguma coisa, Dedé! Tá bem? Te amo, Brasil! No enterro de Dedé Carvoeiro, milhões de brasileiros acompanharam seu cortejo. Artistas, políticos, religiosos, grupos e fãs deliravam com seu caixão. Por 4 dias, peregrinos do grande Dedé Carvoeiro protestaram a favor da canonização do astro, junto ao Papa João Paulo II. Pressionado e ameaçado de morte, o líder da Igreja Católica cedeu, tornando-se um dos maiores brasileiros, Dedé da Silva Carvoeiro, o primeiro santo do Brasil. Bom, então é isso, gente. O programa de hoje prestou uma pequena homenagem ao grande brasileiro, se não for um dos maiores brasileiros de todos os tempos, São Dedé Carvoeiro. E na semana que vem, entraremos de cabeça num balde d'água. Boa noite.